Olá, muito boa tarde para você. O JL1 deste sábado, 20 de março, está começando. A gente vê aqui imagens ao vivo de Belém pela nossa janela. A previsão para hoje é de tempo parcialmente nublado a nublado, com chuva e trovoadas durante a tarde. Veja hoje aqui no JL1, o governo do Pará prorroga o lockdown em 5 municípios da região metropolitana de Belém. Serão mais 7 dias, contando a partir da segunda-feira. Hoje é dia de vacinação em Ananindeua, a mais de 7 mil doses da Coronavac foram enviadas ao município. Quem está lá é o Luciano Kunz. O público-alvo dessa nova fase da campanha de vacinação são os idosos de 66 e 67 anos. A meta da Secretaria de Saúde daquele município é de aplicar a vacina em 5 mil idosos somente neste sábado. E em Belém inicia neste sábado a imunização para um novo grupo de idosos. Vamos falar também dos problemas da comunidade no bairro do Guamá, o incômodo irresponsável e repetitivo, o descarte irregular de lixo. Você vê tudo isso agora, aqui no JL1, que está começando. Hoje é dia de vacinação em Ananindeua. Mais de 7 mil doses da Coronavac foram enviadas ao município pelo governo do estado. Quem está acompanhando a movimentação ao vivo em um dos postos de imunização é o repórter Luciano Kunz. A gente vai conversar com ele ao vivo agora para mostrar para a gente como é que está essa procura, né, Luciano? Sempre é um dia de muita expectativa. Essas pessoas nessa faixa etária estão aí ansiosas para começar o processo de imunização. O que é que você viu por aí? Pois é, João, boa tarde para você, boa tarde para todo mundo. A procura agora, neste momento, ela é tranquila, mas pela manhã eram muitos idosos na expectativa aí de receber essa primeira dose da vacina aqui neste posto de vacinação que fica numa igreja localizada em Ananindeua, região metropolitana de Belém. De acordo com a Secretaria de Saúde daqui do município, é preciso que tanto os idosos como os acompanhantes fiquem atentos, porque os locais, os postos e os horários de vacinação para quem vai receber essa primeira imunização, eles são diferentes para quem vai receber essa segunda imunização. De acordo também com a Secretaria, existem 14 postos de vacinação que estão espalhados aí no município para evitar aglomerações. A meta é de vacinar somente neste sábado 5 mil idosos. Só para vocês terem uma ideia, somente agora pela parte da manhã, aqui nesta igreja que nós estamos, localizada na WE16, já foram vacinados 754 idosos. Pessoas na esperança de ficarem imunizadas, protegidas contra o coronavírus. Para a gente falar mais sobre esse assunto, ao meu lado eu tenho a senhora Sâmia Borges, ela que é diretora técnica da Secretaria de Saúde de Ananindeua. Boa tarde, muito boa obrigado tarde por aceitar o nosso convite. Primeiramente, a gente gostaria de saber qual é a diferença desses horários, postos de saúde e pontos de vacinação com relação de quem vai receber a primeira dose e a segunda dose. É, boa tarde a todos, boa tarde, João. Essa divisão é que a gente não promova aglomeração, né? E a gente tem uma diferença de faixas etárias. A primeira dose que a gente está fazendo hoje é 66 e 67, a segunda dose é da faixa etária de 80 anos a mais, e aí a gente fez essa divisão. Então a gente tem as igrejas dentro do município que estão nessa parceria, dando locais para que eles fiquem sentados, não aglomerem e a gente consiga fazer a imunização sem deixá-los em risco. Perfeito. O João tem uma pergunta para fazer de lá do estúdio. Com você, João. Obrigado, Luciano. Obrigado também, Sâmia, pela participação aqui no JL1. Pergunta para a Sâmia, para mim, Luciano, uma dúvida que surgiu. Algumas informações dão conta de que em Ananindeua vale a vacinação para quem está com a idade exata e não para quem vai fazer o aniversário até dezembro. Pede para ela explicar isso melhor para a gente, porque em Belém está valendo o ano, né? Você entendeu a minha dúvida? A Sâmia, ela está com retorno, escutou a pergunta do João? Sim, pode responder para a gente, Sâmia? Nós temos uma disponibilidade de vacinas, né, para o município e em cima dessa disponibilidade a gente faz o planejamento da dose. Então, para Ananindeua a gente pede a idade fechada, né, ou que vai finalizar em março, essa idade de 66 anos, para que a gente tenha o controle das doses que a gente está recebendo e não falte para as demais. Então, a gente vem trabalhando escalonado, né? Cada vez já diminui uma faixa etária, para que a gente tenha realmente imunizante para essa população.
Com essa nova remessa que chegou aqui no município, hoje o calendário atende essa faixa etária de 66 e 67 anos, mas é somente no sábado. Como é que vai funcionar a partir de segunda-feira, já que amanhã, domingo, não vai ter vacinação aqui no município? Como é que fica esse calendário a partir de segunda-feira? Então, a gente não tem domingo, né, como você está colocando. Nós vamos avaliar esse quantitativo de doses que recebemos, né, e tem previsão de receber, para a gente descer mais uma faixa etária durante a próxima semana. E que fiquem atentos às redes sociais da Prefeitura, que a gente vai estar colocando o calendário para todo mundo estar seguindo, tá? Tá certo, Sâmia. A gente continua por aqui, João. Já já a gente volta com mais informações com relação à aplicação aí da primeira dose nessa faixa etária de idosos de 66 e 67 anos aqui em Ananindeua, região metropolitana de Belém. Volto contigo. Obrigado, Luciano. Todo mundo aí ligado e atento nas redes sociais oficiais das prefeituras e aqui na TV Liberal para evitar aí a propagação de fake news. Luciano, agora eu vou pedir licença que eu estou aqui com a Daniele Dias, que está em um outro ponto da capital, porque hoje começa o processo de imunização, um novo grupo começa a ser vacinado em Belém, né, Daniele? Como é que está a movimentação? Onde você está? Isso mesmo, João. Muito boa tarde para você. Boa tarde para você também de casa que está ligadinho com a gente aqui no JL1 desse sábado. Bom, eu estou aqui no ginásio Mangueirinho, no bairro do Mangueirão. A movimentação por aqui agora é essa, como a gente vai acompanhar nas imagens. Está uma tranquilidade só. Porém, cenário bem diferente do que foi visto hoje de manhã. Aqui tinha muita gente, tanto fazendo aí a vacina a pé, né, no modelo a pé, digamos assim, e também no drive-thru. Como você disse, nesse final de semana começou então um novo calendário de vacinação aqui em Belém. Com a chegada de mais de 100 mil doses da vacina essa semana ao estado do Pará, cerca de 24 mil delas, dessas vacinas do Instituto Butantan, vieram aqui para a capital paraense. A meta nesse fim de semana é vacinar pelo menos 19 mil idosos. Hoje, sábado, a orientação é que idosos com 69 anos ou que vão completar 69 anos em 2021, para ser ainda mais explicativo, para quem nasceu no ano de 1952, são essas as pessoas que devem procurar um dos 16 postos de vacinação espalhados aqui na cidade. Esse é um ponto... Foi um ponto bastante procurado hoje de manhã, até porque o Mangueirinho fica bem localizado aqui na Augusto Montenegro, então abraça todos esses bairros que ficam nessa área, né? Bairro do Tapanã, bairro do Mangueirão, né? Bairro do Parque Verde, Coraci. Então, essa está sendo a movimentação por aqui agora, mas de manhã muita gente esteve aqui com muita ansiedade, com muita alegria por ter recebido então essa primeira dose, João. Muito obrigado, Dani, pelas informações. Obrigado, Luciano. Daqui a pouco eu volto a conversar com vocês dois sobre esse dia de imunização aqui na região metropolitana de Belém. E a gente reforça também que novas doses da vacina devem chegar aqui ao estado. Daqui a pouquinho eu explico melhor. E você aí, não deixe de fazer seu comentário. A sua postagem pode ser lida no JL1. Basta marcar a hashtag você no JL1. Eu quero ler. Então, não me deixa só. E veja, a seguir, a Marinha do Brasil resgata três pessoas que estavam em um barco que naufragou perto da ilha de Cotijuba. Agora, 12h25, olha aqui como é que está o trânsito na capital, região metropolitana, Avenida Mário Covas. Lembrando, o lockdown foi prorrogado por mais 7 dias. Daqui a pouco a gente traz mais detalhes. Estamos de volta com uma história com um final feliz. É sempre bom, né, trazer essas notícias em dias como esse de hoje. A Marinha do Brasil resgatou três pessoas que estavam perdidas depois que o barco delas naufragou perto da ilha de Cotijuba ontem. O resgate aconteceu após dois dos náufragos conseguirem nadar até uma embarcação que enviou um pedido de socorro. A mensagem foi recebida pelo navio da Marinha Bracuí, que fazia uma ação de inspeção naval como parte da Operação Ágata de combate a crimes ambientais. A Marinha foi até o local e resgatou os dois náufragos e conseguiu localizar um terceiro que estava desaparecido. Ele foi encontrado em um ponto a 13 quilômetros do local do naufrágio. A vítima conseguiu sobreviver agarrada a um tambor de combustível, onde permaneceu por 3 horas até chegar o socorro. Todos os três receberam atendimento médico após o resgate e passam bem. Que boa notícia, né?
E olha, a Companhia de Saneamento do Pará identificou um vazamento na rede de distribuição de água daqui da capital. E para corrigir esse problema, aí vai ter de interromper o fornecimento de água em 3 bairros de Belém neste sábado. Olha aqui comigo quais são esses locais para que você aí possa se organizar. Bairro do Marco, que tem aproximadamente 65 mil habitantes. O Souza, olha só, 13.190 habitantes. E também o Curió-Utinga, aí com 16.642 habitantes, dados populacionais do IBGE, somando aí mais de 9 mil pessoas. Olha só, esses bairros aí, a previsão é que a água volte gradativamente até às 6 horas da tarde, né? A gente sabe que há sempre uma previsão da COSAMPA, então é bom que as pessoas se organizem e a gente vai acompanhar aqui para ver se esse problema vai ser realmente resolvido e aí tudo volte ao normal nesse sábado. E veja no próximo bloco, o governador do Pará prorroga o lockdown em 5 municípios da região metropolitana de Belém. Serão mais 7 dias. E Santo Antônio do Tauá, no nordeste do estado, também entra na fase mais rígida de circulação de pessoas já a partir de hoje. Agora, 12h31, vamos ver aqui como é que está a Avenida Perimetral, ali no cruzamento, pertinho da João Paulo II. Olha, a gente vendo algumas pessoas caminhando na rua, a gente reforça que é importante ficar em casa, principalmente agora, nesse período de restrição, de lockdown, até o dia 29. Voltamos para mostrar que a Santa Casa de Misericórdia do Pará teve um aumento de 56%, nos atendimentos de grávidas com suspeita da Covid-19. A doença pode causar parto prematuro e os médicos alertam para os sintomas que podem ser confundidos com outras doenças, principalmente no final da gestação. A Sanaeli está naquela fase gostosa da gravidez, de arrumar as roupinhas para esperar a Manuela chegar, daqui a 2 meses. Agora é só tranquilidade, cuidados redobrados, mas no início da gestação a engenheira teve Covid. Não tinha febre, porém eu sentia muitas dores no corpo, muita dor na costa. Estava muito fraca, não conseguia ficar em pé. Sanaeli precisou buscar atendimento em um hospital. Consegui me alimentar melhor e aí sim eu tive uma melhora no meu quadro clínico. Segundo a Organização Mundial da Saúde, mulheres grávidas correm maior risco de desenvolver sintomas graves da Covid-19 do que as não gestantes. No ano passado, a Santa Casa de Misericórdia atendeu a mais de 1.800 mulheres grávidas com sintomas da Covid-19. De outubro de 2020 a fevereiro de 2021, esses atendimentos tiveram uma alta de 56%, o que levou a maternidade a reativar o seu plano de enfrentamento à doença. Nós estávamos atendendo cerca de 5 a 10 pacientes por dia. E atualmente nós estamos atendendo entre 20 e 30 pacientes por dia na urgência e emergência obstétrica destinada exclusivamente a pacientes com suspeita ou confirmação de Covid-19. Grávidas que desenvolvem comorbidades como diabetes gestacional ou são hipertensas precisam de monitoramento contínuo, porque os riscos de evolução em caso de contrair Covid são maiores. Outro alerta é sobre os sintomas dos últimos meses da gravidez, que podem ser confundidos com um bem característico da Covid. O principal sintoma seria a falta de ar, mas elas devem estar juntando com todos os outros fatores. Essa gestante, ela teve contato com alguém confirmado com Covid, ela apresentou outro sintoma, como dor no corpo, febre, coriza, tosse. E foi na reta final da gravidez que a Jéssica teve Covid. Ela passou 12 dias internada, chegou a ir para a UTI e só conheceu a filha 6 dias depois do nascimento da bebê. Fiquei com medo, não sabia se ela ia ficar bem. Ver ela e pegar no colo é mais... dá uma sensação mais de alívio. Parece que nunca fiquei longe dela. O governo do Pará prorrogou a duração do lockdown nos 5 municípios da região metropolitana de Belém. De acordo com o Estado, a taxa de isolamento social durante esta primeira semana de bandeiramento preto foi inferior ao ideal. E a pressão sobre o sistema de saúde pública continua elevada. A prorrogação do bandeiramento preto foi anunciada durante coletiva na noite desta sexta-feira. Belém, Ananindeua, Marituba, Benevides e Santa Bárbara seguem com as restrições em nível máximo até o dia 29 de março.
Antes, as medidas se encerrariam nesta segunda-feira. A decisão foi tomada após a avaliação diária da oferta de leitos nesses 5 municípios da região metropolitana. Os primeiros dias de lockdown não foram suficientes para desafogar o sistema de saúde. Nas ruas, nem todos obedecem o decreto. As taxas de isolamento estão longe do ideal. O ideal, de acordo com a ciência, é que o lockdown chegue a 70% em uma cidade. Nós chegamos a um patamar de 49% em Belém, portanto, aquém do que a ciência estabelece, e no estado do Pará, a 43,45%. Apesar da pandemia avançar também no interior, as demais regiões do estado seguem em bandeiramento vermelho. Algumas prefeituras adotaram decretos municipais que impedem a circulação de pessoas e o avanço da pandemia. Já o governo do estado anunciou que tem ampliado a oferta de leitos, mas a retaguarda dos hospitais está se esgotando rapidamente. A retaguarda dos hospitais do estado, ao momento em que se abrem leitos, estes, de forma muito rápida, já estão sendo ocupados. Na coletiva, o governador atualizou sobre o avanço da campanha de vacinação na capital e anunciou um acordo fechado para a compra de 3 milhões de doses da vacina russa Sputnik V. Acabo de assinar um contrato com o Fundo Soberano Russo que nos permite receber, entre os meses de abril e o mês de julho, 3 milhões de doses da vacina Sputnik V. A partir deste sábado, profissionais da segurança pública passam a integrar o grupo prioritário de vacinação em todo o estado. Estaremos iniciando também a vacinação dos profissionais de segurança pública do estado, profissionais de segurança pública federais e também municipais, daqueles que estão na linha de frente das ações de Covid, na linha de frente das ações de restrição. É importante mesmo, muitos policiais perderam a vida aí durante a pandemia. E ainda falando sobre vacinação, o governo do Pará anunciou que na tarde deste sábado devem chegar ao estado 286 mil doses das vacinas AstraZeneca e Coronavac. Este lote deve ser dividido entre as cidades do estado para que as prefeituras possam assim ampliar a faixa de imunizados. Até o momento, o Pará é o estado que menos vacinou em todo o país. Pouco mais de 3% da população recebeu a primeira dose da vacina e menos de 1% tomou a dose de reforço. A gente espera, né, que com a chegada destas novas doses e o acordo aí anunciado pelo governador para a aquisição da vacina russa, esses números finalmente possam aumentar. Agora vamos dar uma olhada aqui nas câmeras. A gente viu, né, que o lockdown foi prorrogado, vai até o dia 29 de março. A nossa taxa de adesão, infelizmente, aí o isolamento social ainda está abaixo de 50%. Isso é muito delicado e perigoso. E a gente está vendo aqui a Avenida Augusto Montenegro, como é que está. A gente percebe muitos carros circulando aí nessa via importante, o acesso a Icoraci. Vamos ver um outro ponto daqui da capital. Olha aí como é que está a área do Ver-o-Peso, também muita gente. Feira é um serviço essencial, a venda de alimentos, mas é sempre bom, na medida do possível, nesse momento, evitar circular, que é uma maneira de se proteger e proteger as pessoas que estão na sua casa. Aqui, um outro ponto, o bairro de São Brás, ali bem perto do terminal rodoviário, movimentação bem menor aí nessa parte de Belém. E olha só, Santo Antônio do Tauá, no nordeste do estado, entra na fase mais rígida de circulação de pessoas a partir de hoje, sábado. O Noriel Magalhães está aqui e traz mais detalhes para a gente. Noriel, é um lockdown. Boa tarde, João. Boa tarde a todos. Santo Antônio do Tauá está em lockdown. E essa medida passou a valer a partir da meia-noite e deve durar uma semana. Nesse momento, aqui na cidade, só está funcionando o que é essencial. O Edivan Souza pode mostrar para a gente. Por exemplo, farmácias estão abertas, né, e devem ficar assim até as 8 horas da noite. O que não é essencial tem que ficar fechado durante uma semana. A ideia do município é exatamente baixar os números da Covid-19 aqui em Santo Antônio do Tauá. O município tem registrados 1.026 casos confirmados da Covid-19
e 30 óbitos. Tá? Esses números são repassados pela Secretaria Municipal de Saúde, pela Prefeitura. A gente pode ver agora o comércio bastante vazio, mas isso não quer dizer que ficou assim o dia inteiro. A gente pode ver que o comércio está com pouca gente nesse momento, porque é horário de almoço e aqui, tradicionalmente, o comércio até fecha. Mas a gente pôde ver pela manhã, mais cedo, João, que havia muita gente ainda circulando aqui pela cidade. Mas dá de entender porque, em função dos serviços essenciais, como supermercados, como padarias, né, as pessoas comprando alimentos. A prefeitura decidiu fazer esse lockdown durante uma semana e depois vai fazer uma nova avaliação da situação para saber se os números de contaminação e de óbitos caíram aqui no município. E se for positivo, ele pode abaixar o bandeiramento, né, e fazer com que essa restrição seja menor. Se for mantida o nível de contaminação, no caso, a cidade pode ter o lockdown prorrogado. João. Agora, Noriel, tem uma outra cidade aí dessa região que também decretou medidas de restrição, não é isso? Verdade, João. Agora é o município de Vigia, né? Aqui na região nordeste do estado, próximo aqui do município de Santo Antônio do Tauá. O município entrou em bandeiramento preto e passou a valer a partir das 6 horas da tarde de ontem. Todos os serviços considerados não essenciais vão ficar proibidos de funcionar pelo período de uma semana. Já os supermercados, farmácias, panificadoras e outros serviços indispensáveis à população estão funcionando das 8 da manhã até as 8 da noite, né? Estenderam aí por 2 horas esse horário. Os mercados de carne e de peixe podem atender as pessoas pela manhã das 5 horas até o meio-dia. E as feiras livres vão das 8 da manhã até o meio-dia. O uso de máscara, do álcool 75 e também são obrigatórios, assim como também evitar aglomerações. Daqui a 7 dias, o município de Vigia também deve reavaliar essa medida restritiva lá no município. João. Muito obrigado pelas informações, Noriel, e você também se proteja. Olha, em Parauapebas, na região sudeste, o lockdown vai começar amanhã e vai durar 7 dias. O decreto municipal assinado hoje afirma que está proibida a circulação de pessoas na cidade, salvo por motivo de força maior, como atendimentos médicos, exames e para compra de comida e de medicamentos. Reuniões públicas e privadas de qualquer natureza estão proibidas, inclusive eventos e reuniões religiosas. Parauapebas tem 100% de leitos do SUS ocupados e 251 mortes por Covid, segundo a Secretaria Municipal de Saúde. Agora a gente fala dos problemas da comunidade. Na rua Barão de Garapé Mirim, no Guamá, em Belém, os moradores reclamam do excesso de lixo na área. A sujeira ocupa as calçadas e vira uma dor de cabeça quando chove. O céu com possibilidade de chuva é sinônimo de preocupação. E nesse cenário, a água que cai só traz problemas. O flagrante da dona Marlene é uma prova dessa situação. Olha a situação que está aqui, olha. Moradora há 51 anos, desse trecho da Travessa Barão de Garapé Mirim, no bairro do Guamá, dona Marlene diz que está desgastada com tanto lixo na área. Olha como fica o local em dias de chuva forte. O entupimento aqui na Barão, olha a situação aqui, olha meu neto aqui saindo de bota aqui, olha. A calçada virou ponto certo para despejar objetos como sofás, lixo domiciliar e até animais mortos. Seu Círio é catador. Faz do lixo uma forma de sobrevivência. Quando pergunto se todos os dias o cenário é esse... Todos os dias tem. Aí eu venho, dou uma olhada aqui, ajunto os pedaços de fio, pronto, e vou embora para minha casa. Por exemplo, mais tarde, o trator já passou para cá. Mais tarde, de volta, a gente tira aí. Aí quando dá de água de uma hora em diante, torna encher de novo de lixo. Andar pela calçada é algo simples e, claro, um direito de todos. Mas, pelo visto, isso não acontece aqui na rua Barão de Garapé Mirim. Para quem não sabe, descartar lixo na via pública é crime, passível de multas e a autuação em flagrante é feita pela Delegacia do Meio Ambiente. Seu José tem 68 anos. O desafio dele é trafegar na área sem correr riscos. É um risco, sim. Tem a calçada que a gente podia passar, está ocupada com lixo. E a gente tem que passar pelo meio da rua, correndo o risco de ser surpreendido por um carro. A comunidade garante que a limpeza é feita no local. Mas basta passar algumas horas para a falta de bom senso entrar em ação. Volta de novo. Eles tiram de manhã, quando de tarde já está. Já está o lixo de novo. Para quem mora ou trabalha aqui perto, o local é um depósito de problemas.
eu me sinto, sabe, abandonada. É isso que eu digo, abandonada. Porque quando a gente chega para falar ou pedir alguma coisa, ninguém nos escuta. Sabe o que deveria ter? Pegar os carroceiros, multa para ele e levar ele lá na casa das pessoas que colocaram o lixo, multa também. Porque enquanto não resolver isso, vai ficar todo tempo essa situação. A Cesan informou que a coleta domiciliar é feita diariamente na rua Barão de Garapé-Miri. De acordo com a secretaria, a retirada de entulhos é realizada às segundas, quartas e sextas-feiras, mas nos pontos críticos essa coleta ocorre todos os dias. Sobre os pontos de descarte regular de lixo, a Cesan informou que vai implementar um trabalho de conscientização e educação ambiental junto à comunidade e também aos carrinheiros. A intenção é eliminar esses pontos críticos. A secretaria também pede que a comunidade, em geral, contribua com a manutenção e a limpeza e denuncie o despejo irregular de lixo, que é crime ambiental inafiançável, com pena de 1 a 5 anos de prisão. E veja depois do intervalo, Belém inicia neste sábado a imunização para um novo grupo de idosos. Agora 12h48, a gente vê aqui imagens de São Brás, eu volto já. Estamos de volta e para voltar a falar sobre vacina, hoje é um dia muito esperado por um novo grupo de idosos da capital. É o dia da primeira dose da imunização contra a Covid-19. A Daniele Dias está aqui. E Dani, eu queria começar conversando contigo aqui sobre uma dúvida da dona Rosa Vasconcelos. Ela ligou aqui para a gente, disse que a irmã dela está na idade para vacinar hoje, mas a irmã dela não está bem de saúde. Ela queria saber como é que fica a situação dela, já que ela não pode ir até o posto. Ela pode se vacinar outro dia? Pois é, João. Para tirar essa dúvida com a gente, nós convidamos o diretor de Vigilância à Saúde da SESMA, o doutor Cláudio Salgado, que está aqui ao meu lado. Boa tarde, doutor. Obrigada pela sua presença. Tem uma pergunta de uma telespectadora, se eu não me engano o nome dela é Rosa, se eu estiver lembrando bem. Ela disse que a irmã dela está dentro desse calendário, né, para esse fim de semana, porém não está se sentindo bem. E aí ela quer saber qual a orientação, então, para a irmã dela nesse caso. Qualquer pessoa que tenha algum sintoma, seja ele sintoma gripal ou febre, não pode ser vacinado. Então a ideia para ela é que ela aguarde, saia desse quadro e a qualquer momento que a gente abra novamente para uma idade menor, ela pode ser vacinada. Lembrando que ela precisa aguardar 30 dias após o início desses sintomas para poder ser vacinada. Certo. Agora, se o senhor me permite, só lembrando, a gente está aqui no ginásio Mangueirinho, estamos aqui desde o início da manhã e por aqui a movimentação foi bem intensa no início do dia e a gente preparou uma reportagem para mostrar para vocês. Daqui a pouquinho a gente volta aqui com o diretor da SESMA. Vamos ver. Alegria e ansiedade marcaram este sábado de vacinação em Belém. Hoje foi o dia do seu Antônio receber a primeira dose. Realmente eu estava bastante ansioso com a chegada desta data, né? E a expectativa era grande, mas eu vou te dizer uma coisa, foi tudo muito bem, tá? Eu cheguei a coisa acho que uma meia hora atrás, passei por todos os procedimentos de identificação, de triagem, tá? Fiz a vacina e já estou indo embora para casa satisfeito da vida. Cheia de pose com o cartão do SUS, a dona Rosa comemorou a primeira aplicação do imunizante. Estava ansiosa? Agoniada. Já um pouco mais segura com essa dose? Sim, senhora. Chegou que horas aqui hoje? 8 horas. Com a chegada de mais de 24 mil doses da vacina contra a Covid-19 esta semana em Belém, o calendário de vacinação foi retomado na capital. Hoje, idosos com 69 anos ou que vão completar esta idade em 2021 procuraram os 16 postos. A dona Francisca chegou cedo para se vacinar. Estava aguardando ansiosa, já, prestando atenção no jornal, né, que estava tudo ligando na televisão. Aí estava prestando muita atenção para chegar o dia da minha vacina. Aqui no Mangueirinho, além do atendimento a pé, a vacinação também ocorre em drive-thru. No total, são 12 equipes formadas por uma média de 100 profissionais espalhadas aqui no ginásio, tanto para fazer o cadastro de documentos, como para fazer a aplicação da vacina. O que nós identificamos é que o Mangueirinho é um local de um fluxo muito grande e que nós precisávamos de mais pessoas trabalhando aqui, tanto no registro quanto na vacinação. Então, o que nós fizemos hoje, nós colocamos 8 postos de vacinação internos, que são os que estão lá dentro, e mais 4 postos de vacinação externos,
sendo que nesses quatro postos de vacinação externa, cada posto desse está com dois vacinadores. Então você tem, na realidade, o trabalho dobrado aqui fora, além dos oito que nós temos lá dentro. Então está fluindo muito rápido. Outra orientação da Secretaria Municipal de Saúde é evitar a grande procura pela manhã, já que os atendimentos se estendem até às 5 horas da tarde. A gente pede para que a população venha ao longo do dia, não precisa vir de manhã cedo, né? A diferença é muito significativa. As pessoas que vêm à tarde vêm, são atendidas imediatamente, vacinadas imediatamente e vão embora. A campanha se estenderá ao domingo, com a vacinação de idosos com 68 anos ou nascidos em 1953. Pessoas com 70 anos ou mais que não receberam a primeira dose também podem procurar os postos neste fim de semana. O seu Pedro estava com a segunda dose marcada para hoje. Aos 85 anos, ele acredita na ciência. Graças a Deus, é a segunda dose que eu vou tomar. E para mim é um prazer e satisfação passar todos os idosos por essa passagem que eu estou passando agora, que eles se conscientizem da verdade. A gente tem que acreditar nessa vacina, porque Deus existe. Assim como Deus existe, esta vacina também existe. Isso mesmo, seu Pedro, tem que acreditar realmente na ciência e na vacina. E agora voltando aqui com o diretor da SESMA, a gente quer saber como é que vai ser então o calendário de vacinação nesse fim de semana, incluindo uma informação, né, de que profissionais da saúde também deveriam procurar, é isso? Explique pra gente. Então, nesse final de semana, apenas idosos, né? Então hoje 69 anos ou aqueles com 68 que fazem 69 este ano, e amanhã os de 68 anos ou de 67 que fazem 68 este ano. Então nós teremos isso para os idosos apenas em todos os pontos de vacinação que nós temos em Belém. Ontem, inclusive, nós vacinamos profissionais de saúde pela segunda dose na Universidade Federal do Pará, vacinamos 1.000 pessoas com tranquilidade. Ou seja, então a orientação é que realmente esses idosos procurem os postos nesse fim de semana, inclusive ao longo do dia, né, para não aglomerar, João. Muito obrigado, Daniela, pelas informações. O JL1 de hoje fica por aqui. Vacina sim, se proteja. Na sequência tem o Globo Esporte. Até segunda.